esconde para ter cuidado, porque as coisas vão deitar. Ai, merda. Ainda que são mais pequenas, as tomates são mais pequeninas. Será que isto trai do chão? Oh, xabregas vai ficar bué da grande. Aquilo está a ser tudo renovado. Não viste? Uhum. Isso não é você? Ajuda-me, então. Troca a pilha. Se calhar estão as duas pilhas maradas. Nem um nem outro estão a funcionar. Já está. Deixa eu ser substituído. Mas se melhor fechaste, vai ficar em vários mosquitos assim. Agora, estas vamos a pesquisa ainda não encontro nada.